A cultura sem os seus protagonistas, ela perde a alma, perde a possibilidade de se manter e de continuar se desenvolvendo. Tudo isso produto da redemocratização, reconhecimento de direitos. Eu acho que nós, urbanos, nós do litoral, temos a obrigação de incorporar os índios no projeto de democracia do Brasil. Incorporar os indígenas com sua cultura, com suas línguas, com o direito à saúde, com o direito à educação, de ter acesso a meios que possibilitem que eles se relacionem com a gente, com os não indígenas, de forma igualitária, ou seja, em condições de oportunidades iguais.